Olha, essa tal da dengue está pegando gente aí também. Olha, policiais do GAP flagraram um homem conduzindo um carro clonado na região central de Cuiabá. Quem mostra pra gente é o Francesco Ligou. Olha o cabelinho dele, vai dar trabalho. Aqui no cadê, Francesco? Este veículo Citroën de cor branca foi abordado pelos policiais da 21ª Companhia, o GAP, Grupo de Apoio. Ao checar a documentação do carro, foi constado que era um veículo clonado. O homem que estava conduzindo relatou aos policiais que não sabia, não, peraí, clonado. Porém, ele veio parar aqui no SISC. Comprou esse carro há quanto tempo, amigo? 2 anos já. 2 anos? Você comprou por onde ele? Garagem? LX. Você nem imaginava que era clonado, não? Não, senhor. Aí hoje você estava andando tranquilamente, foi abordado e ficou sabendo que era clonado, é isso? Isso. O que você falou para os policiais? Sabia, já estava com o carro 2 anos, já fui parado várias vezes. Tem passagem já pela polícia, não? Nenhuma. Ficou surpreso com isso? Sim, a viatura do GAP estava em ronda pela região central, onde avistou um veículo em atitude suspeita. Foi feita a devida abordagem e durante a entrevista com o condutor do veículo, mesmo informou que tinha adquirido o veículo pelo LX no valor de R$15 mil. Foi o que levantou a suspeita da guarnição, tendo em vista que o veículo é de um valor bem maior, né? E é importante destacar para a pessoa que está comprando um carro, uma moto, checar sempre o documento. Se o carro vale, um exemplo, 50 mil, quer pagar 15, algo está errado. Sim, isso é importante, ser feito todas as checagens referente à documentação do veículo. Se está muito abaixo do mercado também, alguma coisa de errado, com certeza vai ter, né? E agora ele fica à disposição da justiça. O GAP não para. O GAP não para, o GAP está na área. Imagens de João Páscoa, com apoio técnico de Vitor Camargo. Francesco Ligomes, para o Cadeia Neles.